Eu passei muito tempo da minha vida evitando jogos de terror, mas hoje eu até que experimento muitos deles, e o mais recente foi o The Evil Within. Eu passei muito tempo tendo medo dos jogos de terror, e esse aqui é basicamente o sucessor do jogo que me fez enfrentar esse medo, o Resident Evil 4. Tá bom, eu sei que a intenção de um jogo de terror é dar medo, mas quando eu era moleque eu era incapaz de jogar isso aqui. Eu acompanhava a jogatina dos meus amigos, mas não jogava. Talvez eu fale sobre isso em outro momento. Por enquanto, deixa eu voltar ao assunto do vídeo. Como uma das principais intenções de um jogo de terror é deixar o jogador tenso, tem muitas técnicas que podem ser usadas. O campo de visão pode ser limitado, o personagem pode ser colocado em um local onde é muito fácil um monstro surgir meio que do nada. Os efeitos sonoros podem fazer parecer que tem um monstro à espreita o tempo todo. A trilha sonora muda para deixar um tom mais sombrio. Enfim, o pessoal trabalha tudo o que é possível de se imaginar para assustar o jogador. Às vezes, faz até a gente se sentir mais confortável só para tirar a nossa calma logo em seguida. Obviamente, no The Evil Within isso também é feito. Mas uma das várias características que ele traz lá do Resident Evil quebra um pouco esse clima, a música da sala de save. Aqui a gente também tem uma música calma que toca quando estamos em um save point que o jogo oferece, e aqui o jogador está 100% seguro. Mesmo que o Nemesis esteja do lado de fora da sala com uma bazuca te esperando, ele não te alcança dentro de uma sala de save. Esse é um lugar onde o jogador agradece por ter um tempinho para respirar um pouco antes de sair para lutar pela sua vida de novo. No The Evil Within especificamente, a música da sala de save não é original. E o fato de ser uma música de sala de save não é a única referência que ele faz ao Resident Evil. A música que você está ouvindo ao fundo se chama Clair de Lune. E na verdade, eu não sei nem porque eu sei disso. Eu não sou o cara mais erudito do mundo, aliás eu tô longe disso. Mas quando uma música é realmente boa, eu acabo curtindo, não importa muito o estilo. E em algum momento, eu acabei esbarrando com a informação que é o nome dessa música. Mas vamos voltar aos trilhos aqui. A Clair de Lune é uma música composta pelo francês Claude Debussy, e o nome significa algo como brilho da lua ou simplesmente luar. Provavelmente por conta desse nome é que essa música costuma ser comparada com a Sonata ao Luar do Beethoven. Música que provavelmente todo fã de Resident Evil conhece, porque fez parte de um dos enigmas mais lembrados de toda a saga. Para mim, não é coincidência que o Shinji Mikami tenha escolhido essa música para fazer parte do jogo. Apesar de ser uma ligação bastante sutil, é um daqueles detalhes cuidadosos que faz a gente entender o quanto o criador do jogo se empenhou no desenvolvimento. E mesmo que esse tipo de detalhe passe despercebido, ele enriquece o jogo, porque parece que é só uma música legal que foi colocada, que foi só uma boa escolha, enquanto o significado pode ser bem mais relevante do que aparenta logo de cara. Vou tentar deixar mais claro. Se a gente colocar os dois nomes das músicas em inglês, olha só o que acontece. Clair de Lune vira Moonlight. Só não é uma sonata com uma música do Beethoven, que todo mundo conheceu nos jogos como Moonlight Sonata. E por falar em escolha, o Mikami escolheu colocar no jogo uma versão da música que inclui um violino. Apesar de a composição original ser apenas em piano, é impressionante como o violino se encaixa bem. Parece até que a música foi criada com esse par de instrumentos em mente, funcionou bem demais. Então é basicamente isso. Um novo jogo e uma nova música sobre o luar. Um detalhe pequeno e muito maneiro. E por enquanto isso é tudo. Já conheci as músicas clássicas dos jogos do Mikami? Já jogou jogos onde elas aparecem? Não deixa de me dizer aí nos comentários. E deixa também o seu gostei, mas se por acaso você não curtiu o vídeo, pode deixar o não gostei também, sem ressentimentos. Muito obrigado pela sua atenção e até a próxima.